sabia que era o fim, mesmo assim não me entreguei. Eu só rezava pra você voltar. O tempo sem você parou, pois o cupido me flechou, pois não consigo esquecer você. Por toda a minha vida desejei você. Nos meus planos não contava em te perder. Agora sem você acho que não vou te esquecer. Eu tinha tantos planos com você, só Deus sabe o que eu fiz pra te esquecer. Eu tinha tantos planos com você. Olá pessoal da TV Assembleia, essa é a banda L20, eu sou Marcelo Silva, vocalista, Marcos Souza, Del Oliveira. Deixa cada um se apresentar, né? Melhor, né? Melhor. Eu sou Marcelo Silva. Sou Marcos Souza, guitarrista da banda. Eu sou o Del Oliveira, baixista. Tem também o Vitor Rocha, que é o baterista que não pôde estar aqui hoje. Exatamente. Nós vamos contar um pouquinho da nossa história, né? Isso aí. Da nossa recente história. Exatamente. Bem, tem acontecido muitas coisas interessantes assim, no cenário musical capixaba, brasileiro e, por que não falar também, mundial. Eu acho que a música é música ela não, na verdade, não tem fronteiras. Então, a gente não gosta de colocar assim música capixaba. Acho que tem muita coisa boa, muita coisa de valor aqui, mas a gente, enfim, eu acho que a música não tem fronteiras. A banda começou desde 2007, a gente já toca junto já há muito tempo e conhecemos já de outras datas aí. E em 2007 realmente veio formar o L20, né? Então, L20 na verdade significa, o pessoal às vezes procura saber assim, o que significa L20, né? Sempre pergunta, pois né? Aí... A chave L, não. Não, todo mundo tem 20 anos? Não, a gente passou mais um pouquinho. Né? Mas, na verdade, a gente queria uma coisa que tivesse a ver com o Espírito Santo. Então, surgiu a ideia de repente, chegamos na localização, na localização geográfica do Espírito Santo, que é a latitude 20. Aí ficou L20. A música que a gente tocou aqui agora, iniciando aqui, é a música de trabalho do nosso CD. Vou até pegar aqui o CD aqui. É a música de trabalho do nosso CD, que já está aí, sendo divulgado aí. A gente está fazendo um trabalho muito legal em cima dele aí, tocando nas rádios. Essa música, a gente fez a versão acústica dela aqui, mas ela tem uma outra versão. E essa música está tocando nas rádios, FMs do segmento de pop rock. O videoclipe quase terminando, né, Marcelo? Estamos no processo de finalização. Exatamente, muita coisa acontecendo aí. E a gente vai fazer mais uma música aí para poder enfatizar isso aí do CD. Pode crer. Pode crer. Pode crer. O sol só vai brilhar pra quem luta pra vencer. O futuro vai te mostrar que o que se planta é pra colher. Pode, não importa o que plantou, vai ter. Pode crer. O caminho é vencer sem contar com a sorte. A vida não tá mole, vai se virando como pode. É pensamento positivo, neutralizando o negativo. O sistema que constrói é o que destrói e leva à morte. A alegria não está no prazer que se compra, mas se encontra sobretudo no amor que se planta. Por isso vamos aproveitar, pois a noite é longa, a vida se torna curta. E cada segundo que você desfruta. Yeah! Tá na balada, na quebrada, pode crer.
tô curtindo, tô na minha, só quero viver. Na madrugada, na zoada, pode crer. Na boate, no barzinho, só quero viver. Hey! A gente procurou misturar, mesclar várias coisas, várias vertentes aí, tem um pouquinho de rap aí, tem essa pegada pop music aí também. A gente costuma fazer um som muito variado, mas dentro de uma performance de pop rock, né? A gente tem várias influências aí de bandas nacionais, internacionais aí. Acho que o Del gosta muito de Iron Maiden, Marcos também, Titãs, eu gosto muito de Bon Jovi, pô, curto pra caramba também. Então, são vertentes, N vertentes para poder formar num grupo de pessoas uma característica sonora muito peculiar, assim. É isso aí. Vamos de música, então. Vou tocar uma música aqui que é 1 minuto. 1 minuto. Essa música tem uma história engraçada, né? Ela foi feita em 1 minuto. Não só isso, ela foi vencedora também de 3 grandes festivais. Exatamente. No Espírito Santo, né? Festival de Alegre, o Festival Prato da Casa, que teve há pouco tempo, e o Festival Independente também de Vila Velha. Isso aí. Então vamos aí. lá. Vamos de música. Se vou, nem sei se fico, mas sei que ainda quero te ter pra sempre. Seu jeito doce de me envolver, seu gênio complicado que me faz enlouquecer. Noites inteiras em claro e no meu quarto, só pensando em você. Sobre as luzes da cidade eu consigo entender. Você me ensinou a ser feliz, e tudo que eu quero é trazer você pra mim. 1000 histórias pra contar, de Julieta e Romeu. 1 minuto pra te amar, no jardim do Éden se perdeu. Eu estou aqui tão só, no silêncio do meu quarto, na estante da minha sala ainda guardo o seu. 1000 histórias pra contar, de Julieta e Romeu. 1 minuto pra te amar, no jardim do Éden se perdeu. Eu estou aqui tão só, no silêncio do meu quarto, na estante da minha sala ainda guardo o seu retrato. Pois é, esse aqui é o CD de trabalho. A gente tem site também, é o www.l20.com.br. E a galera pode procurar também em redes sociais aí, da banda também, busca lá L20 lá e vai ter um monte de coisa lá. Músicas para download, enfim, hoje em dia é complicado, venda de CD é meio complicado, né? Eu sigo a procurar, sei que ainda vou encontrar alguém que goste e saiba cuidar de mim. Não quero nem lembrar de tudo que passei, só quero lembrar dos momentos que me fazem feliz. Você não se importou, nem quis saber de mim, apenas me usou, mas tudo tem seu fim. Agora estou decidido que não quero mais sofrer. Não vou voltar o tempo que perdi, mas vou lutar pra sempre ser feliz. Você vai ver, um dia eu te amei como ninguém e vai se arrepender.
Show de bola. Essa música, Tempo que Perdi. A gente perdeu um tempão pra fazer essa música, né? Foi a que inspirou também, né? O que a gente fez na outra em 1 minuto, essa a gente perdeu... Acho que foi a primeira, não foi? Foi a primeira música da banda. Primeira música, a gente começou a ensaiar e tal, ia lá pra casa do Marcos. A banda nasceu com essa música, né, bicho? Foi a primeira música de... Você vai contar a essência do... Não. Pode contar o segredo? Não pode. Não. Então, a gente vai revelar o segredo aí a essência das composições aí no próximo bloco aí. Beleza? Não vou voltar o tempo que perdi, mas vou lutar pra sempre ser feliz. Você Estamos de volta aí, mais um bloco aí, o Som da Terra, show de bola, agradecendo novamente aí a oportunidade. E estou de volta para justamente contar, né, um pouquinho assim, se é que pode se dizer. É claro que talento incontestável aqui, né, do nosso compositor aqui, letra, arranjo, mas o que nos reunia, né, de certa forma naquele... Esse é o segredo. Vamos colocar que é a essência, né? Era churrasquinho, picanhazinha, linguicinha, rapaz, o quê? É aquela geladinha, então, rolava ali, as ideias realmente fluíam ali. Começou otimamente, bem. No final ninguém sabia nenhum acorde, né? Pois é, mas a música ficava ali, ó, né? Incentivando não, mas era o que acontecia aí. E a gente manteve esse compromisso aí, né, cara? Então, é o nome dessa próxima música que a gente vai fazer agora. Sol e mar, vivemos no paraíso, como beija-flor, como beija-flor, céu azul do céu, a luz do seu sorriso que me faz viajar. Eu fico a perguntar o porquê, por que será que sou louco por você? Louco por você, pra te beijar, pra te amar, pra te querer. Louco por você, eu sou. Perto do fim, entre mil estradas que eu não vou seguir por mim. Eu te falei, tempo não resolve assim. Quero fazer a sua cabeça. Sei que o sonho é bom, não pode ter fim. Quero fazer a sua cabeça. Quero fazer a sua cabeça. Sei que o sonho é bom, não pode ter fim. Quero fazer a sua cabeça. A gente costuma tocar essa música em alguns shows que a gente vem fazendo e a galera participa muito. Acho que essa música passa uma mensagem muito interessante assim pra gente também e pra quem ouve a música. Essa é a banda L20, a gente está fazendo esses sons aí, a gente vem tocando aí em várias casas aí, se apresentando e fazendo esse som aí. E é isso aí que vocês estão vendo mesmo, o papo é descontraído, isso sempre rolou aí e tal. Algumas coisas que vão acontecendo no trajeto aí de toda a banda aí, isso é natural acontecer. Fala um pouquinho das suas influências assim, Del, que você curtia aí, que você ouvia aí, a galera. Então, cara, eu iniciei ouvindo Iron Maiden. Primeiro lá na roça, que eu sou do interior, a gente ouvia Sérgio Reis. A gente ouvia Sérgio Reis. Meu irmão tinha uma viola, eu tocava viola de 10 cordas. Meu irmão, então a gente gostava. Daí mudamos pra cidade, aí começou a vir umas loucuras. Fiz
década de 80, assim, aí eu comecei a ouvir heavy metal, cara. Tinha heavy metal naquela época. Tinha o Iron Maiden, era a banda que eu gostava. Aí dali eu olhei pro contrabaixo e ouvi, poxa, o contrabaixo é legal, cara, o que esse cara tocando. Minha influência veio dali. Nasci ali tocando rock. E daí veio as coisas nacionais legais que vieram logo em sequência. Titãs Capital, Legião. Enxada pelo Não, baixo, eu toquei né? enxada pelo contrabaixo. É verdade mesmo, cara. É uma boa troca, tá? Também acho. A gente rala pra caramba aqui, mas... Não é ruim não, né? Não, mas lá é legal, eu gosto de lá também. Acho E você, mano? Interessante. Eu curtia muito Titãs na adolescência, né? Um pouco pode tempo crer. isso. Os caras estão fazendo 30 anos de carreira, você tá ligado agora, né? Ah, Carreira. Então, 30 Não, anos... só que eu peguei eles e já estavam com 20 anos. Ah, de tá carreira, bom, né? entendi. Então, Vamos lá, vamos de música. Bem, nesse CD a gente fala sobre juventude, a gente fala sobre amor, a gente fala, tem canções românticas aqui, a gente fala sobre realidades, política, enfim. Tem uma música que a gente fala também, no caso, sobre drogas. Eu acho que é um alerta, assim, eu acho que para a juventude, para... Assim, eu acho que não é só a juventude, entendeu? Mas muita gente aí que, de repente, anda por um caminho aí meio perdido, né? E o nome dessa música é Confissão de Viciado. Até parece que foi falso o destino que tracei. Não reclamo nem me espanto, só espero minha vez. Eu tentei fugir de tudo, mas a fuga não é a solução. Já tentei me esconder do medo, mas o medo é só devoção. De ficar aqui tranquilo, declarando guerra na busca pela paz. Só você não entende que o sofrer não depende do perder. Estou em paz, já perdi demais, não quero desistir da paz. Não permita os mesmos erros que cometi iguais. E então vou perceber que diferenças vamos ter. Vamos ter. É isso aí, essa é a banda L20. Novamente a gente queria agradecer o espaço aqui da TV Assembleia, Som da Terra, show de bola, o pessoal que nos recebeu maravilhosamente bem. E deixar um contato aí para quem quiser contratar a banda, quem quiser ouvir o som da gente aí, quem quiser curtir, adquirir o CD ou de repente fazer download das músicas aí e tal. www.l20.com.br. E redes sociais, pode procurar por L20, banda L20. A gente está em todos os cantos aí possíveis, né não? Deixar também o telefone aí, tá? Facebook e Twitter. Deixar também aí o telefone de contato, que é 8829-8136 ou 8136-1300. É isso aí, a banda, é isso aí, a gente fecha com vai Planos, encerrar né? com Um a música de de trabalho, Planos. Eu já sabia que era o fim, mesmo assim não me entreguei. Eu só rezava pra você voltar. O tempo sem você parou, pois o cupido me flechou, pois não consigo esquecer você. Por toda a minha vida desejei você. Nos meus planos não contava em te perder. Agora sem você, acho que